Branco chegando aí, ó. Alô? Opa! Pessoal, como vocês viram a chegada aí, hoje nós vamos pescar num lugar muito conhecido de vocês, que aqui é a terra do garça. Ali. Oi? É mesmo? Uai, olha lá, o Castanho já vai indo buscar camarão lá. Ó. Ah, aqui agora. Aí, bonito, ó. Oi. Ô, Branco. Beleza. Esse aqui é um lugar muito conhecido. A turma crâmica aqui não pega peixe. Será que nós não pega mesmo? Ué, rapaz. Vamos fazer um teste hoje, né? A turma vem aqui e fala assim, não pega peixe. Vamos ver se não pega. O povo que aqui é ruim de peixe, né? É. Mas hoje nós vamos quebrar esse tabu aí. Porque hoje nós já vemos que... Pessoal, nós vamos descer pro mundo abaixo e arrumar um lugar de pescar. Vamos com a gente, pessoal. Pessoal, hoje nós vamos pescar num lugar muito comum, aqui que é o aterro do garça, eu e o Branco. Ô Branco, opa. O pessoal fala que aqui é ruim de peixe, mas qual que é o segredo para poder pescar nos locais assim? Olha galera, o segredo é o seguinte, o pescador ele tem que procurar o peixe, o que o peixe está querendo, o que ele está querendo comer. Então você tem que campear ele. Na época do frio, o povo não pega peixe e tal. Pega normal. Só que é mais complicado, porque você tem que procurar o sistema, o jeito que ele quer, ele tá mais manhoso, né? Então essa pescaria você tem que trabalhar de cabeça, usar a inteligência. Você tem que usar o método apropriado para a pescaria, certo? Então é isso aí, gente. Acompanha aí que o trem promete. Viu, galera? A gente vai procurar aqui, principalmente, porque se a gente acha umas tilápia, uns mandi aqui. Vamos com a gente, pessoal.
aqui, ó. Chega de comer ovo, nós vamos comer peixe na janta hoje. Hoje eu não quero nem saber de ovo. Pegar mais um peixe.
só. Pessoal, chegou a hora do almoço, vim de uma pescaria. Vim aqui de manhã, eu, Branco e Castanho. Mas eu quis mostrar para vocês uma pescaria diferente aqui nessa valeta aqui do bueiro do Garça. Chega no inverno, pessoal, as pescarias mudam de figura. Você tem que sair procurando os peixes. Quando nós fizemos hoje, saiu uns exemplares bonitos, certo? Eu peguei uns peixinhos, branco pegou, castanho. Eles vão ficar aqui, mas eu vou chegando, porque eu tenho um compromisso à tarde, hoje é um domingão. Mas em breve a gente vai estar em outro local para fazer outra pescaria para vocês. O frio tá aí, mas a saca continua. Branco. Branco. Você vai ficar até mais tarde, né? Vou ficar até mais tarde. Vamos lanchar, pessoal. Isso. Eu tô chegando, Branco, eu tenho um compromisso à tarde. Mas a pescaria é interessante, né, Branco? Viu como é que foi? Não, é um negócio aqui, né, que a gente explicou pra vocês. E funciona assim. Você vem, tem que procurar um peixe, olhar como é que é a modalidade de pesca. Então, tem que ter um procedimento pra você pegar. Certo. O peixe tem. Senão não pega nada. Não pega nada, não vem aqui, põe um anzol de dinheiro, vai embora. Entra na Goiás. Então tá beleza, em breve nós vai estar em outra aventura, né, Branco? Grande abraço. Alô, Castanho, até a próxima. Até a próxima. É isso aí, pessoal, fiquem todos com Deus. Até a próxima aventura de algum lugar do nosso querido sul de Minas.